Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB. Hoje é o seu aniversário, que esta data se renova em muitos anos. Que Cristo seja sempre seu amigo. Luciene, Luciete, a paz do Senhor para vocês, uma boa tarde, boa noite e bom dia. Não sei a hora que vocês vão estar vendo esse programa. Vocês sabem que eu sou o JB, que sempre comemoro aniversário na Rádio JB. Eu quero hoje, mais um ano feliz, dar para vocês nossos parabéns, que essa data se repita por muitos anos e que Deus continue abençoando a vida de vocês. Aqui nós já comemoramos o aniversário de outras gêmeas aqui, foi muito legal. E agora vocês, né? Que bom que vocês voltaram a ser homenageada aqui na Rádio da Alegria. É isso aí, Papai do Céu nos concedeu essa oportunidade de poder parabenizar vocês novamente. E aqui, parabenizando vocês, tem pessoas queridas, viu, minhas amigas? Te parabenizando aqui, ó. A Raquel diz assim, ó: mãe e tia, neste dia especial, quero desejar tudo de melhor que possa existir no mundo, pois vocês merecem ser felizes. Amo vocês e sou grata a Deus pela vida de vocês e por tudo que faz por nós, pelas crianças, por tio e por todos. Amo vocês infinitamente. É isso aí, a Raquel parabenizando a sua mãe e tia, né? Aqui na rádio também. A Irene deixou aqui umas mensagens, figurinha bonitinha para vocês. De parabéns, a Irene da Bahia. A nossa amiga Joédia de Belo Horizonte colocou parabéns. Meus parabéns, que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês com muita saúde. A Gleice de Belo Horizonte também colocou para vocês parabéns às gêmeas Luciene e Luciete. Deus abençoe vocês grandemente, saúde, bênção sobre a vida de vocês. Feliz aniversário. Nossa amiga Maria Perpétua também deixou para vocês os parabéns. Luciete, meus parabéns, Deus abençoe você ricamente, toda sorte de bênção, em nome de Jesus, que essa data se repita muitos e muitos anos em suas vidas, né? Luciene e Luciete, Deus abençoe vocês, em nome de Jesus, meus parabéns. Parabéns, Luciene, Deus abençoe sua vida, em nome de Jesus, que você realize todos os seus sonhos. Todos os seus sonhos sejam realizados, em nome de Jesus. Meus parabéns, Deus o abençoe, viu? Maravilha, quem chegou também parabenizando vocês, tem mais gente aqui, JB. Olá, Rádio JB, todos os ouvintes da Rádio JB. Com muita satisfação que estou passando aqui hoje, né? Para deixar os parabéns aí para minha amigona Luciene, ela que reside aqui em Aracruz. É uma pessoa muito querida, né? Que eu admiro muito pelo caráter que ela tem. Uma pessoa guerreira, batalhadora. Tá sempre na luta, né, minha amiga? Então, só posso pedir a Papai do Céu que lhe conceda muitos e muitos anos de vida, muita saúde, muitas felicidades. Que você alcance, né? Seus objetivos, seus sonhos realizados. E a palavra é gratidão pela sua vida. Feliz aniversário, tudo de bom, curta esse dia que é só seu. Parabéns, amiga, beijos. Olá, Rádio JB, passando aqui para deixar os parabéns para minha amiga Luciete. Ela que é uma pessoa muito querida por todos, uma mulher incrível, uma mulher batalhadora, né? Só posso te desejar, minha amiga, muitas felicidades, muitos anos de vida e muita saúde. Que você seja sempre essa pessoa alegre que você é, uma pessoa que sempre está aí na batalha, né? A palavra gratidão por tudo. Feliz aniversário, minha querida. Tudo de bom na sua vida. Beijos. Chegando aqui a presença da sua mãe, a mamãe, parabenizando vocês.
Feliz aniversário, minhas filhas. Deus que abençoe, dê muitos anos de vida. Que você seja sempre essa menina maravilhosa que é. Deus abençoe. Bem, meninas, as gêmeas queridas de Aracruz, no Espírito Santo. Tem mensagem bonita para vocês aqui também, de uma pessoa muito especial na vida de vocês. Aqui tem a Esther, para pedir vocês. Boa noite, feliz aniversário para minha mãe, Luciete. A Leone deixa a mensagem, que é a sua sobrinha, né? A mãe da Luciene. Um beijo, eu amo vocês para sempre. É isso aí, pessoal. Participe mesmo da Rádio JB, a Rádio Alegria. Ô glória! É na presença do Senhor. Ô glória! Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo. Olha o que ele fez, olha. Andava triste, macambuza, cabrunhado. Nada na vida me alegrava não, mas o amor de Jesus me transformou, me dando vida, alegria e salvação. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Aí Jesus reparou o meu destino, a sua luz iluminou a escuridão. Os meus pecados todos foram perdoados. Naquela cruz deu-me um novo coração. E Deus é bom. Deus é bom. Oh, glória! Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Olha, até um tonto e na gibeira eu carregava. Um 38 agora não carrego não, pois o Senhor me deu uma arma mais jeitosa. A sua palavra de poder levo na mão. Deus é bom, Deus é bom. Oi, nosso Deus é maravilhoso. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. É na presença do Senhor. Louvado seja Deus. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Olha, andava triste, macambuza, cabrunhado. Nada na vida me alegrava não, mas o amor de Jesus me transformou, me dando vida, alegria e salvação. Oh, glória a Deus! Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus. Meus amados, a Bíblia fala que a alegria do Senhor é a nossa força. Louvado seja Deus. E essa alegria, ela não vem do dinheiro no banco, ela não vem do carro novo, não vem do salário no final do mês. É o fruto do Espírito Santo. Louvado seja Deus. Uma das primeiras coisas que o inimigo tenta roubar do crente é a alegria, sabia disso? Porque se ele roubar a alegria, o crente vai desanimar, não vai orar. Aí já sabe o que é que acontece, né? Mas aqui não. Aqui só tem crente lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Receba um som de alegria sobre a sua vida, meu amado. Eu gostaria agora que todo o povo de Deus declarasse com as suas mãos para cima, dizendo que Deus é bom. Deus é bom em todo. Nas palmas em nome de Jesus. Deus é bom em todo tempo. Deus é bom. Deus é bom. Recebe, Senhor, esse louvor. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom em todo tempo.
é bom.